Computadores STI apresentam A Vida com uma Desculpa a Menos. Posso saber onde o senhor estava? Eu estava no escritório. Deu pau no computador, tive que refazer tudo. Ué, seu computador não é STI? Que é da Sempre Toshiba, a mesma marca da nossa TV, do nosso som, do nosso DVD, que nunca dá um problema? Esquisito, não? Tá bom. Eu vou falar a verdade. Eu tenho um segundo emprego. E eu posso saber que emprego é esse? Eu faço striptease. Shake, baby. Se você tem um STI, arranje outra desculpa. STI é de confiança. STI é Sempre Toshiba.